que já tá. Olha aqui, ó. Eu tiro ela lá sem subir. Aquele. É, eu tiro aquele subir. Cacho ali? É. Mas, senhor, como é que o senhor faz isso? Nessa altura? Um pouquinho da inteligência. Ele tira o caixão de açaí lá, ó. Sem subir, ó. Aqui, mais um meliponário do seu Wilson. É só tubi. É só tubi, seu Wilson? Aqui. Há quanto tempo você tem esse meliponário aqui? Peraí, foi? Lá pra cima.